aqui na xícara, que eu já fiz um, vou fazer outro. Aqui rapidinho. Colocar queijo. Colocar massa. Tá aparecendo? O som aparece. E o Samuca começou a correr sem parar. A primeira parte do... Dá uma pausa. Colocar a última camada de cuscuz. Vou levar no micro-ondas. Vou ver 2 minutos. Vamos ver como ficou. Tchau, tchau, tchau. Tchau, tchau. Vamos colocar aqui no copo. Vou colocar no prato. Seria uma batalha, mas ele me venceu. Então fui obrigado a revelar tudo. Pode tirar.